A voz bate e volta, DJ, aperta o play, sorta nós. We are vai! Advancing. Levanta a mão geral então. O da casa. Demorou então. É isso que você tá falando mesmo. Daquele jeito, família. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip. Hip. Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita hip. Uou, uou, uou. Yau, yau, yau. Já que o beat ele é lento, eu vou calmo nessa. Cê sabe bem que isso aqui não é cerimônia, isso não é festa. Isso vai ser um velório, é clima de terror. E esse tema tem o seu carrego aonde eu vou. Olha só, abaixa a cabeça, olha pro chão, tá ligado? Porque a sua predestinação é ser encurralado pelo destino, porque eu sei que ainda você é só um mero menino. Um mero menino com vontade de um homem. Essa que é a parada e você não passa a informação. Indo em direção para um velório, Bruno é o coveiro e na lápide escrito o Jonão. Essa que é a verdade, me desculpa meu parceiro. Cê entendeu? Então vamos fazer algo verdadeiro. Porque infelizmente cê não tá conseguindo. Nós tá te tomando e sua mente nós tá invadindo. Eu tô na lápide, sim, ô seu fudido. Vai tá escrito, ele morreu, mas nunca vai ser esquecido. Pois tudo que eu fiz, pois toda a minha história, não vai ser enterrado, tá viva a minha trajetória. Eu respeito sua trajetória, isso que cê falou foi mais de uma vez. Só que infelizmente vira freguês. Entende, meu parceiro, eu falo pra vocês. Ele morreu, eu vou fazer tudo aquilo que cê não fez. Mas ele tá no caminho, ele segue a trilha do Jonão. Não abre o caminho sendo Bruninho, aí fica difícil. Por isso que eu falo aliado, cê não tem ideia, pega o meu vácuo. Não, não tô no seu caminho, nós sujeito homem. Por isso que nós honra a batida no microfone. Por isso que agora o Jô não passa fome. Não faço com o seu trajetório, eu faço o meu próprio nome. É isso aí, vocês ouviram, vocês se viram. Pela ordem, barulho para Jonão. Barulho para Bruninho. Barulho para o Jonão. Barulho para o Bruninho. 1-0, Bruninho terminou, volta DJ, aperta o play. Sorta nós. Bota a mão para cima, todo mundo, bota a mão para cima, bota a mão para cima. Tá geral rendido. Bota a mão pro alto que esse beat é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido. Bota a mão pro alto que esse beat é de bandido. E o beat é de bandido e eu vou ser seu problema. Entende? Vou atacando o seu sistema. Essa que é a verdade, esse que é o dilema. O beat é de bandido, Bruninho tá roubando a cena. Roubando o que cê não fez, fazendo o que cê não faz. Por isso, meu parceiro, aqui nós é sagaz. Entende, meu amigo? Nós começou hoje, cê começou de um tempo. Então aprenda, você corre mais. Por que que ele tá exaltado? Ele tá emocionado. Quer ser meu aliado? É por essas e outras que esses inícios sempre é derrotado. É essa a questão, então você já para. Olha só, moleque, olho no olho, cara a cara. Esse é o mal da geração Cleofora. No respeito das antigas e quer vir com queijo agora. Não, nós tá te respeitando, assunto do mesmo calão. Entende, passa, nós é a improvisação. Acho que você falou que eu tô exaltado. Veio me xingando e o jornal caiu em contradição. Em contradição, pode crer. Mas é aquele ditado, a contradição que veio se contradizer. Então você já tá ligado, pois daí feliz. Contradição veio contradizer o que contradiz. Não, nós não contradiz o que nós faz. Essa é a parceiro, por isso que você agora é um moleque. Nós tá exaltado, nós tá exalando. Fazendo a cultura, exaltando todo o rap. Exaltando todo o rap, esse é o segredo. Tamo exaltado, tamo exalado, só de medo. É essa a questão. Você fala não, é igual pra vitória, bela sinalização. Agora temos.
temos um terceiro round, finalmente, quem começa? Bruninho na voz, terceiro e decisivo round, DJ, prepara aquele que esse é o último, certo? Vamos que vamos, quem rimou, rimou, quem não rimou só tem mais essa chance, certo? Bruninho na voz, vai que vai, DJ, aperta o play e solta nós! E bota a mão pra cima, ei! Bota a mão pra cima, ei! Uou, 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 uou! Tá bom. Cê falou que eu tô exalando medo. Diferente de você, eu provo que não é a parada. Cê tá falando que Bruno te tá sentindo medo. Diferente de você, meu parceiro, eu sinto nada. Pra mim cê é piada, daquelas mal contada. Por isso que agora nós chega e joga na lata. Entendeu, meu parceiro? A rima que te cobra. Posso tá travar, mas eu mato cabeça de abóbora. Cabeça de abóbora, enfim. Cê só tá lascado porque eu sou uma comaia. É Halloween, você está travado, sente nada, isso é verdade. Apanhou tanto que perdeu a sensibilidade. E é essa a questão, então eu já agrego. Cuidado, porque a minha história eu já carrego. É aquele ditado, cê sabe, eu gosto assim de enfrentar todo mundo sozinho quando todos contra mim. Cê tá fazendo sua história, tá carregando ela. Por isso, meu parceiro, não tá pronto pra essa rinha. Você tem que respeitar, se põe no seu lugar. Cê tá fazendo a sua e eu tô fazendo a minha. Cê tá fazendo a minha, meus parabéns. Mas cê tá fazendo muito mal, você ainda não fez bem. Então tu tá ligado nessa ação. Só vou te aplaudir com a sua história quando tu for campeão. Quando eu for campeão e vai ser em cima de você. Essas ideias o Bruno vai fazer acontecer. Por isso que agora não teve um proceder. Quando cê aponta um dedo pra mim, deve ter aprontado por cê. Com certeza, pois eles estão aqui no meu conselho. Por isso que eu falo, a mente é de aparelho. Hoje o seu corpo eu cubro de vermelho. Ninguém me julga, pois eu purifiquei quem eu olho no espelho. Isso é o que nós estamos falando, né? É sobre isso e tá tudo bem. Vamos aí então. Ai, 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 ai. Chegou o momento, tá na mão de vocês. Vocês decidem o campeão da Central de Abril, certo? Jonão é o campeão, faz barulho! Freestyle do campeão com meu mano Bruninho e Jonão. Depois vocês se abraçam, minha rapaziada. Vamos pro freestyle do campeão. DJ, separa aquele beat pesadão. Tem nome! E na moral! Isso é a Batalha Central! E na moral! Isso é a Batalha Central! E na moral! Isso é a Batalha Central! A humildade é essência, o respeito é fundamental! Satisfação a todo mundo que tá colando agora as damas e os vagabundos. Eu sei que esse legado da minha história não é o fim. Pois agora não é essa porra aqui, é eu por mim. Essa é minha história, esse é meu legado. A trajetória cujo qual eu tenho atravessado. Eu não tenho mais medo do passado. Eu tô arrependido e por Deus eu sei que eu fui abençoado. Muito obrigado, Pai, por toda essa luz. Aquela que me responde e que me conduz. Quando eu deito na cama senti a solidão. Mas hoje eu sei que Deus respira o ar no meu pulmão. E é isso que eu agradeço, não sei se eu mereço. Pois dessa trajetória isso sim é um recomeço. Pois o Jonas morreu e o novo vai nascer. E eu faço isso daqui por mim e por você. E por todo mundo que pega a minha voz. Eu não falo por mim, pois eu tô falando é por nós. Porque isso é o rap, é uma união. Uma família que tá sempre no meu coração. Porque essa verdade estoura o champanhe. Porque o rap é sempre igual um coração de mãe. Cabe sempre mais um, pode chegar. Não tem problema não, nós vai te colher, te alimentar. Essa que é a parada, por isso nós sagaz. Ou não é bom demais, o rap é aqui que nós faz. E na moral, isso é a Batalha Central. E na moral, isso é a Batalha Central. E na moral, isso é a Batalha Central. A humildade é essência, o respeito é fundamental. Na moral, isso é a Batalha Central. E na moral, isso é a Batalha Central. E na moral, isso é a Batalha Central. E até o mês que vem, isso foi sensacional. Tchau, campeão é o Jonão. Muito obrigado, Lado Norte. O presente tá aí.